Tuz. Boca Nervosa na área, Pagando Consciência, só no canal do YouTube, Boca Nervosa, Jogando Política. Dá uma olhada no Spotify pra gente. Fala, gente, faz playlist pra gente aí, olha. Avisei pra não votar no Lula. O jumento teimoso, mulher, e votou. Avisei que era ladrão, mas a jumentada não acreditou. Os jumentos estão arrependidos e reprovando sua atuação. Porque no primeiro semestre roubou mais de 40 bilhões. E com isso veio o desemprego, com o desemprego veio a recessão. Tentei avisar os jumentos, mas ninguém quis me dar atenção. Que o L não era só sigla, era sinal de ladrão. Ladrão, ladrão. São os jumentos que votam ele condenado por corrupção. Quem é? Ladrão, vigê. Ladrão. São os jumentos que votam ele condenado por corrupção. O que é? Ladrão, ladrão. São os jumentos que votam ele condenado por corrupção. Ladrão, vigê. Pode dar paciência.